E aí pessoal, ligado aqui no blog Consoles e Jogos Brasil, estou trazendo agora para vocês o vídeo sobre a versão de demonstração recentemente lançada na live do aguardadíssimo Decentral 2, um jogo que eu estou esperando bastante. A galera que acompanha sabe que eu gosto muito de jogos de dança e esse é um dos meus favoritos. Bom, uma surpresa para mim é que o jogo está totalmente em português do Brasil, quase totalmente. A gente vai ver isso com mais calma já já. Vocês podem ver o menu do jogo, está aí em português, tudo certinho. E na parte superior da tela já temos uma novidade aí que o pessoal já deve saber, né? A opção de dois jogadores. Na parte superior direita vocês estão me vendo lá, ó. E na parte superior esquerda seria o segundo jogador, caso tivesse alguém aqui comigo agora. Então eu vou aqui acessar a opção para a gente prosseguir com o jogo. A navegação do menu é exatamente como no primeiro, aquele mesmo esquema de bater com o braço, aquilo que você quer selecionar, e com o braço esquerdo você bate aquilo que você quer voltar, beleza? Só lembrando que eu não vou deixar a minha imagem espelhada, porque aí quando eu falo braço direito, realmente vocês veem que é o meu braço direito e vice-versa no esquerdo. É, caso estranhe aí na hora que eu estiver dançando, que o dançarino faça um movimento para a esquerda e eu repito ele para a direita, dando essa impressão assim, é porque eu tenho que imitar os passos como se fosse um espelho, então eu imito de maneira espelhada. Então pra vocês que estão vendo aí, pode ser que eu esteja imitando de maneira contrária, mas jogando você imita exatamente no mesmo sentido. Bom, vamos ver então aqui, ó, o menu. A única opção realmente que eu posso me divertir aqui é em dança, as outras eu só vou poder jogar na versão completa, não estão habilitadas aqui, ó. Por exemplo aqui, o desafio em equipes. O desafio de equipes ali eu só vou poder jogar na versão completa, e várias outras opções aqui. Comprar nova dança aqui, é, aquele modo de entrar em forma, que eu acho que deve ser aquela modalidade que ele marca lá, as calorias que você perde. Bom, então vamos aqui em dança. E aí temos a lista de música. Ele só tem duas músicas jogáveis, mas pelo menos dá pra ver todas as músicas que estarão no jogo. Tem toda a lista aqui, ó. Creio eu que seja toda a lista, né? Mas isso deixa para o vídeo da versão completa. Vamos focar aqui nessa demo. Que, assim, eu vou mostrar para vocês basicamente o que eu notei de diferente em relação ao primeiro Decentral. O que dá para a gente perceber com essa demo. Eu vou deixar para analisar o jogo mais a fundo na versão final, beleza? Infelizmente eu não vou poder comprar o jogo nesse mês. Ele lança, se não me engano, dia 25 de outubro. Mas em novembro eu vou ver se eu consigo comprar e trazer o vídeo para vocês, beleza? Então tá. Aí ó, não selecionei a música ainda, e olha aí uma novidade, já aparece ali um trecho da coreografia de como é a música, além de mostrar somente a dificuldade. Na parte esquerda ele também dá a pontuação que eu já marquei, por enquanto eu só testei no modo solo. Então eu vou escolher aqui a primeira música, depois a gente bota na segunda. Aqui sim ó, aqui esses três modos aqui ó, estão funcionando para essas duas músicas que vem na demo, esses três modos, dança, Batalha de danças, né, o modo versus, e o passo a passo, que é aquele modo que ele ensina o passo a passo de cada coreografia. Então vamos aqui em dança, e eu posso escolher aqui a minha dificuldade. Podem ver que se tivesse uma segunda pessoa aqui, ela também poderia escolher a dificuldade do próprio dançarino dela. Então cada um joga a dificuldade que bem entender, que quiser. Se uma pessoa tá aqui que é mais experiente no jogo, vai lá jogando difícil, uma pessoa que é novata, nunca jogou, coloca no fácil, no médio, para não se arriscar. Então isso que é legal, mesmo em duas pessoas, cada um joga na maneira que lhe for mais conveniente. Agora essa droga voltou aqui, tá bem sensível mesmo a movimentação aqui, qualquer gesto que eu faço, ele acaba reconhecendo, tá bem preciso nesse ponto. Então eu vou colocar no modo difícil, e eu posso aqui mudar dançarino e mudar local. Vamos ver o local? Não, aleatório não, onde eu acho? Mudar local. Maré alta. Mudar dançarino. Vou colocar um dançarino novo, né? Aqui na demo temos quatro dançarinos, duas duplas. Porque o jogo agora está organizado em duplas e dançarinos, por causa do multiplayer. Então, a Emília já tem no Decentral 1, vocês já viram. E o Mo também. Então eu vou com esse cara aqui. Repararam isso? Aí ele falou em inglês. É o único momento que realmente está em inglês, aqui, quando você escolhe o dançarino, pelo menos é o que eu pude perceber na demo. Vamos selecionar. Quando você está jogando, o nome dos passos que aparece no canto direito,
tudo, até a dublagem dos dançarinos na comemoração, porque algumas comemorações eles falam algumas coisas. É, ele fala em português do Brasil certinho. Até a dublagem dele tá aí, ó. Opa, vamos lá. E aí tem uma coisa que decepciona um pouquinho. Vocês reconhecem esses passos? Reconhece? Quem jogou Dance Central 1 ouviu meu vídeo, deve estar reconhecendo. Alguns passos realmente são de danças já conhecidas de Dance Central 1. Isso que deixa um pouquinho a desejar, no próprio Dance Central 1, algumas músicas tinham passos em comum, né? Mas tudo bem, a coreografia, de modo geral, pelo menos dessa música, até que está bem variada. Infelizmente, realmente há alguns passos que a gente já conhece de outras músicas de jogos da série. Ó, esse também, opa! Então, outras coisinhas aí que eu notei diferente. Um capricho maior nos efeitos especiais, esse brilho na mão dele aí. O próprio efeito de iluminação de fundo, o freestyle! Vocês viram aí, não sei se pegou direito ali na fotinha do Kinect, do freestyle. Mas esse vídeo eu já tô gravando com a minha câmera nova. Quem me acompanha no Twitter sabe que eu peguei uma câmera nova que grava em Full HD 1080p. Meu nome é Xodó. Depois dizem aí o que vocês acharam da qualidade de imagem. Então, todos esses efeitos de iluminação estão mais caprichados. Esses efeitos especiais aí de fundo, muito bonitos. Os gráficos tiveram também uma certa melhora, nada tão grande. Opa, olha! Escuta. Ah, o cara não falou nada. Vamos ver se na próxima ele fala. E aí a foto final. Reparem que também durante o freestyle e na foto da pose final, ele coloca aqueles efeitos, aquelas faixas coloridas ali ao fundo. O interessante é que eles conseguiram fazer isso de uma maneira que essas faixas ficam sempre ao fundo. Elas não cobrem a pessoa. Só não cobrem a pessoa mesmo, o jogador. Ou os jogadores. Mas todo fundo ela cobre. Dá um efeito muito legal mesmo. Isso ficou show de bola. Eles deram muita atenção agora aos efeitos visuais, realmente capricharam bastante. Bastante. Eu posso ver as fotos de maneira diferente também. Olha aí, ó, a foto final. E quadro a quadro do freestyle, todas as fotos fotografadas durante freestyle. Olha aí, ó. Aí. Tava voando numa ali. Aí, ó. Apontando pra câmera, né? Já um pouquinho ali a câmera no tripé. Vocês não tem noção da gambiarra que é pra conseguir posicionar a câmera num local que não atrapalhe o Kinect, porque não pode ter nada entre eu e o Kinect pra ele detectar. E ainda assim deixar a imagem certinha na TV. A TV tá torta aqui pra minha visão. Tá bem doido o negócio. Mas enfim, vamos lá. Vou colocar aqui uma... Oh, não, volta. Cara, tá mais sensível que no primeiro Dance Central. Um toque não tão profundo pra frente, ele acaba já reconhecendo. Então vamos colocar aqui essa música. Dança. Difícil, né? Mostrar a coreografia completa. Vamos mudar o local. Colocar a deriva. Aqui, mudar o dançarino. Vamos colocar esse carinha aqui que é novo. Ó, ele falou em inglês ele também. Vamos ver se ele fala na comemoração em português. Porque o outro também fala em português, mas ele não chegou a falar nada. Tem comemoração que eles não falam nada. E outras coisinhas que eu andei percebendo. Se eu ficar sem dançar, se perder ali a pontuação, diminuir, não dá aquela baixada na música, aquela diminuída no visual que tem no primeiro Dance Central para incentivar o jogador a acertar, né? Então isso alguns podem ver como ponto positivo, ponto negativo. Mas eu até que é bom, porque assim o jogo nunca perde o seu brilho, né? E aqueles que não têm muita experiência não vão se frustrar. Acho que devido a isso que eles tomaram essa decisão.
Olha aí, os efeitos visuais, coisa linda. Ai, ai, ai. Quase chutando o tripé da câmera aqui, mas tudo bem. As coreografias estão legais, essa aí já é uma coreografia totalmente nova pra mim. Essa sim dá pra ver que realmente eles continuam caprichando, as coreografias estão bem legais, bem dinâmicas. E a captação dos movimentos estão praticamente as mesmas, talvez um pouquinho mais precisa. Assim, pelo que eu pude reparar, né? Até, desculpa aí qualquer coisa na minha performance, tá errando aqui. Mas além da dificuldade de comentar, eu só testei essa demo uma vez. Tô fazendo esse vídeo num dia de semana. Eu testei rapidinho no horário de almoço, porque eu almoço em casa. Então não deu pra treinar muito. Freestyle! Hadouken! E uma outra coisa também que eu notei de diferente é que agora não tem aqueles passos que dão pontos para o freestyle. Independente de você estar acertando ou errando, acertou tudo ou errou tudo, não importa. O freestyle vai sempre acontecer com a quantidade normal de fotos. É, mano, tem que caprichar na pose final, tá pensando cheio. Aí, ó, ouviram? Então, galera, é isso aí. Espero que tenham gostado. Essa foi a versão de demonstração do jogo Dance Central 2. Vou ver que quando que eu consigo comprar esse jogo. Tô querendo muito, só que a situação tá apertada, né, amigo? Tá apertada. Mas vamos lá. Vamos ver quando que dá pra conseguir. E aí eu trago o vídeo da versão completa pra vocês, beleza? Então é isso aí, até o próximo vídeo aqui no blog Consoles e Jogos Brasil.